E aí, aqui é o Augusto de Samurai Guitar mais uma vez. E teve um pessoal que pediu para eu gravar uma música, gravar eu tocando, enfim, para botar no Samurai Guitar. E então eu decidi fazer um vídeo tocando. Na verdade, essa foi uma questão meio que eu tive que pensar um pouco a respeito, porque a ideia original de Samurai Guitar é se separar a proposta de ensino da identidade artística do Augusto Rosa, né? Então, quer dizer, isso aqui não é o canal do guitarrista Augusto Rosa, é um canal de ensino da guitarra, e a moral é que não tem um limite de estilo, né? E nem posição de preferências pessoais, assim. Então, tive que pensar um pouco em que tipo de música eu iria botar aqui, porque a moral é, como eu falei, é não impor o meu estilo, né? E não falar sobre a minha maneira de tocar e sobre as coisas que eu gosto, mas falar sobre aquelas coisas realmente neutras, assim, universais, na verdade, né? Que se aplicam a todo mundo e tal. E então eu acabei optando por essa peça, que é uma peça do começo dos anos 1960. Escrita pelo Robert Fripp, que é uma grande referência minha, claro, e que é uma peça que eu acho que é bem adequada para a proposta do canal, assim, porque ela é bem neutra na questão de estilo, assim. Ela tem uma pegada meio neoclássica, que acabou ficando, né, apesar dela ter sido escrita 20 anos antes do Malmsteen aparecer com essa proposta de neoclássico e tal. Mas enfim, ela tem uma sonoridade bem Paganini, né, que influenciou bastante o Malmsteen e toda essa escola de guitarristas dos anos 80. Então ela é em tom menor, baseada em arpejo, tem bastante cromatismo ali no meio, que é um negócio que é bem legal também. Ela é toda com palhetada alternada e sem exceção, assim, inclusive o arpejo do final ali, palhetada alternada. Mas enfim, ela não é uma peça de rock, né? Ela não é uma peça de metal, né? O clássico e tal. Ela é. Se fosse escolher algum estilo, eu acho que ela estaria mais para música erudita mesmo, né? Guitarra limpa, fraseado bem clássico da música erudita, assim. E bom, musicalmente, eu acho que ela não tem muito o que a gente falar. Além disso, ela é baseada em arpejos. Ela teria quatro sessões, a primeira em Fá maior, que seria o tema principal, né? Depois ela tem um trecho em Ré menor.
Opa! Aí ela volta pro tema principal. E depois ela modula no final para mi menor. E ela termina com uma terça de picardia, né? Que ela é a gente tá em mi menor. E daí ela termina com um arpejo de Mi maior, né? A gente chama isso de terça de picardia. A terça de brincadeira, né? Vem do italiano, picardia, brincadeira. Então aquela coisa, a música ela é toda em tom menor, aí chega no final, faz o acorde, a tônica maior. E dá essa aliviada na tensão, tipo como se você estivesse dizendo, ah, tô triste. Aí chega no final, na zoeira, brincadeira. Tá tudo bem. Né? Terça de picardia. Não é picardia, é picardia, né? Senão ninguém ia usar esse recurso. Bom, enfim. E musicalmente é isso, assim, ela não tem muito o que falar, então. Mas ela é bem legal para a gente olhar a questão da técnica, né? E a minha ideia, na verdade, foi essa. Eu pensei, tipo, bom, eu não vou fazer só um vídeo meu tocando guitarra, porque aí vai ficar aquela coisa mais pessoal, né? E simplesmente uma performance do Augusto tocando guitarra. E não é essa a proposta do canal, né? O Samurai Guitar, é para ser uma entidade separada do Augusto, né? Não, não, a moral é que meu ego não esteja envolvido nessa proposta, né? Tanto que, na verdade, eu ainda nem falei para os meus amigos que eu tenho esse canal, que não, ninguém tá sabendo, assim, só mãe e pai estão sabendo da história. E mais meia dúzia de amigos que estão me ajudando, assim, mas enfim, não divulguei ainda pra ninguém, não falei no Facebook nada a respeito. Que é justamente para não envolver o ego na história, separar realmente as duas coisas, assim. Bom, mas enfim, eu achei que essa era uma boa oportunidade de falar um pouco sobre técnica ortodoxa, né? Porque esse é um assunto que não se fala muito no Brasil e que é um assunto que eu acho que é da máxima importância pra gente que quer aprender a tocar bem, especialmente se você não é um cara talentoso. Então, esse aqui é realmente um caminho seguro para trilhar, garantido, 100% de garantia. Se você fizer tudo o que a técnica ortodoxa exige que você faça, você vai conseguir, você vai tocar bem, você vai tocar direitinho. E é uma maneira, então, bastante segura e bastante eficiente, já comprovada de eficiência técnica, que sai daquela coisa do, ah, faz do jeito que você quiser, como você achar melhor. E é sempre esses relativismos, né? E babaca, na minha opinião. E aí o que acontece é que o pessoal fica sempre fazendo, cada um fica fazendo a sua porcaria do seu jeito. E aqui é uma maneira, então, tipo assim, é um caminho ortodoxo, né? Tem certo e errado, e isso na verdade é ótimo, né? Essa palavra, palavras como ortodoxia, tradição, disciplina, tem toda uma conotação negativa. Você fala essas palavras pro cara, já fecha a cara, fica, né? Não, tipo, ortodoxia é coisa obsoleta, é coisa de velho. Tradição significa engessar, significa retrógrado, é coisa de quem não quer evoluir e tal. Eu quero ser moderno, eu quero ser revolucionário. E na verdade, essa é a maior burrice, né, cara? É um grande erro que você pode cometer se você pensar assim, porque na verdade a tradição, ela tá aqui para nos ajudar, né? Homens, muitos homens muito melhores, mais dedicados e mais inteligentes e mais talentosos que nós já viveram e deixaram um legado de conhecimento de tudo que eles descobriram. E abrir mão da tradição significa abrir mão de todo esse conhecimento dos antepassados, que é uma total estupidez, né, meu? Pelo amor de Deus, você vai ter que reinventar a roda sozinha. Para quê? Se já inventaram, cara, deixou tudo pronto ali, tudo escrito para você, tipo, é assim, ó. Por que não aproveitar isso, entendeu? Na verdade, essa é uma grande ajuda nossa. E se você pegar, por exemplo, no caso do nosso instrumento, a guitarra elétrica, ele é um instrumento que ele não tem uma tradição estabelecida ainda. Ele é um instrumento muito jovem, né? Tem o quê? Um pouco mais de 50 anos, 60 anos.
Então, quer dizer, nem se compara a um instrumento que tem uma grande tradição, como por exemplo o piano e o violino, né? Para citar dois aqui exemplos bem clássicos assim. E qual é a grande vantagem de existir uma tradição para esses instrumentos? A grande vantagem é que eles conseguem, por exemplo, no piano, que é um instrumento que já tem séculos de tradição, eles conseguem construir um grande pianista em menos de 10 anos, cara. Isso é muito pouco, se você for ver. Tem muito curso universitário que vai exigir mais tempo de você para criar um profissional, né, de nível de excelência. E a tradição do piano permite que eles façam um grande pianista em 8 anos. Quer dizer, eles pegam um cara que nunca tocou piano, o cara completamente em branco, assim, sem mal sabe baixar a tecla. E eles já têm todo um método, entendeu? Eles já sabem exatamente o que funciona e o que não funciona. E essa é a grande barbada da tradição, entendeu? É a grande ajuda deles. Eles já testaram ao longo dos séculos e eles já descobriram com sinceridade e dedicação tudo o que funciona e tudo o que não funciona. Então, quer dizer, eles nos permitem, com essa experiência, parar de perder tempo com aquelas coisas que não vão funcionar ou que vão funcionar só momentaneamente, entendeu? Vamos ajudar agora e daqui 5 anos a gente vai estar em outro nível e aquilo ali vai estar nos bloqueando, né? E não vai nos permitir avançar. Por exemplo, se você pegar um pianista, né? Você vai lá, sei lá, na Royal College of Music, entendeu? O maior conservatório formador de pianistas concertistas. Então, se você chegar lá, sentar como você faria como um guitarrista, né? Se você chegar lá para aula de piano, sentar assim e dizer pro cara, não, eu prefiro baixar a tecla desse jeito, eu prefiro fazer desse jeito, é o meu jeito de fazer. O cara vai dizer, cala a boca, meu, não funciona isso aqui, tipo, vai fazer assim do jeito que eu tô falando e acabou, o jeito certo é esse. Aí para nós, isso que tocamos guitarra, isso parece uma ofensa, né? O cara, nossa, que agressividade, para que isso? Não, mas é o meu jeito, você está me inibindo, eu quero fazer da minha maneira e você não me deixa ser autêntico. E na verdade o cara, ele tá te ajudando, ele tá dizendo, não, cara, isso não vai funcionar, vai funcionar. Agora parece uma boa, porque você ainda tá começando, entendeu? Você não tá percebendo um monte de coisa que tá acontecendo ali. E se você tocar desse jeito que você quer tocar, lá na frente, daqui uns 5 anos, você não vai mais dar conta do repertório. Quando o repertório começar a ficar mais complicado, isso vai te limitar. Então você vai aprender a fazer da maneira certa, que agora pode parecer super desconfortável e não parecer natural, porque é novo para você, você não conhece essa maneira de tocar, você não está habituado com ela, por isso ela parece muito ruim. Mas isso lá na frente vai te ajudar um monte, cara. E lá na frente, quando você pegar um repertório do tipo Tchaikovsky, Rachmaninoff, entendeu? Umas peças para piano, os concertos para piano super fodidos, assim, absolutamente impossíveis de tocar, se não fossem possíveis. E aí, então, quer dizer, se você não tocar desse jeito, você tá fora. Não vai rolar, não vai conseguir tocar, não vai ser, não é executável se você tiver qualquer outra técnica que não seja essa, que não seja a técnica ortodoxa, que não seja aquela técnica construída por séculos de tradição. Então, quer dizer, os caras, eles não estão brincando. E isso tá totalmente a favor, joga totalmente a favor dos pianistas na hora da formação deles, né? Quer dizer, eles já tendo esse conhecimento, eles já sabem o que que vai funcionar, o que que não vai funcionar, e você não perde mais tempo, entendeu? Você vai simplesmente você segue o manual até o ponto em que você está formado. E aí sim, a partir do ponto que você dominou tudo aquilo, toda aquela matéria já está incorporada na sua maneira de tocar, aí você pode fazer aqueles ajustes que são idiossincráticos, né? Os ajustes que são só seus, para o seu corpo, para sua anatomia, para sua preferência pessoal, mas não antes de dominar a matéria, né? Primeiro você aprende tudo o que os antigos, tudo que os antepassados que se dedicaram vidas inteiras para descobrir, você aprende tudo isso que eles nos deixaram. Aí depois sim, você a partir dali, você continua o trabalho dos caras, né? E aí você pode acrescentar o que é seu, né? Mas não antes, cara, porque, porra, sair falando antes de ouvir, é complicado, né, cara? Isso é. Cá entre nós, vamos ser francos, é coisa de gente burra, né, velho? O cara que é inteligente, ele vai primeiro ouvir, vai saber. Por exemplo, você pega aí sei lá, um rei ou um presidente, qualquer coisa assim, que vai ter que tomar uma decisão de guerra. Qual é a primeira coisa que ele vai fazer? Ele vai reunir todos os generais e ele vai ouvir.
a avaliação de cada um, né? Os caras que realmente manjam da coisa, o que que eles têm a falar? E aí, com base naquilo ali, ele vai decidir, né? Então, quer dizer, primeiro a gente realmente aprende com os antigos, com os antepassados, para depois a gente querer acrescentar a nossa parte, né? Senão a gente nem sabe onde é que a coisa tá e a gente acaba aí falando um monte de coisa que já foi dita séculos atrás e enfim, acaba tendo que reinventar a roda, né, cara? É mais trabalho para nós, se os caras já estão nos dando tudo pronto, não tem por que a gente não aproveitar isso, né? Bom, então, já tá muito longo esse vídeo, na real, eu vou parar por aqui e só queria deixar aqui então uma introdução mesmo de assuntos que eu quero abordar mais adiante, que é essa a técnica ortodoxa, né? Ou seja, a versão erudita de se tocar a guitarra elétrica, né? Uma introdução no mundo da guitarra elétrica, desses princípios universais da técnica que, como eu falei, já estão aí rodando por esse mundo há séculos. A galera da música erudita já tá careca de saber tudo isso, e na guitarra elétrica parece que essas informações ainda não chegaram e já tá mais do que na hora de elas serem difundidas para nosso próprio bem, entendeu? Pra gente parar de perder tempo com coisa que mais adiante não vai. Mais adiante vai nos impedir, né, de avançar. E para que a gente possa então realmente ter essa técnica a mais eficiente possível, a mais relaxada, com o mínimo movimento, realmente aproveitando todo o sistema de contrapesos e de alavancas o mais eficiente possível. É um mecanismo absolutamente fascinante, muito sutil e que nos permite realmente tocar com o máximo de eficiência, fazendo nada, praticamente. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Como sempre, deixa um comentário aí e todas essas coisas que vocês sabem que você tem que fazer. Eu não vou ficar repetindo toda essa palhaçada todo vídeo, né? Deixa um comentário, dá um like, se inscreve em tudo que é coisa. Ou não faz nada também, você que sabe, a vida é sua, beleza? Espero que tenham curtido. Um forte abraço e até a próxima.